Olá pessoal, meu nome é Leonardo Damasceno, sou aqui da Casa Braço de Prata e hoje venho apresentar para vocês uma novidade aí, um super lançamento da Taurus, que é o revólver RT941. Eu sei que muitas pessoas já vão estar falando, mas já saiu o 941, sim. Esse é o lançamento de 2 polegadas, no calibre 22 Magnum, 8 disparos. É um revólver mais visando a parte de porte. Uma arma de 2 polegadas, com 8 disparos, um tiro aí que equivale a um tiro de 38 com munição ponta de chumbo. Uma energia muito boa, porém com a capacidade bem maior de tiros, 8 tiros comparado com 38, 5 tiros, que seria a plataforma desse revólver. Novidades dessa arma, coisas que veio a mais nessa arma que no 941 igual que eu possuo, não veio. Sistema de alça de mira pintado, o inserto vermelho veio um pouquinho mais laranja, que facilita bem a visada para o tiro. Essa arma, no Brasil, ela possui 2 tipos de munição, ambas são fabricadas pela CCI, essa marca aqui, norte-americana. Uma munição é a Full Metal Jacket, totalmente jaquetada, ponta plana. E a outra munição é a Game Point, é uma munição aí para se expandir mais, com uso de defesa. São 2 excelentes munições. A Maximag é o que eu uso hoje no meu revólver e tem funcionado super bem no 941. Espero vocês todos aqui na Casa Braço de Prata, de Santa Bárbara do Oeste, para vir ver essa peça, conferir na mão esse revolvinho, que veio bacana pra caramba, gostei bastante. E espero vocês aqui. Qualquer dúvida, entre em contato no telefone da Casa Braço de Prata, que é o 019 3463 4333. Um forte abraço a todos.